and gentlemen, please welcome the Raw Tag Team Champions, Riddle and Randy Orton, RK Bro! No primeiro fim de semana do primeiro sábado no Day One. Hoje vamos saber contra quem, né? Teremos uma disputa por essa vaga de desafiantes número 1. Corey Graves, Jimmy Smith e Milo Saxon, os apresentadores para os Estados Unidos. E Marco, mal posso esperar para saber, assim como o RK Bro, quem vai ser os seus inimigos. Esta noite, o amor é lindo. The Miz e Maris irão renovar as juras de amor. Aprende, Roberto! Impressionante. Erro contínuo. Para dizer que não estamos apenas falando em amor, Damian Priest irá com tudo diante de Dolph Ziggler em um duelo pelo título dos Estados Unidos. E como você mencionou antes, Roberto, a grande decisão do torneio RK Bro. Na final, Dominik, Mistério e Rei Mistério diante do Street Profits. Os vencedores irão enfrentar Riddle e Randy Orton pelo título no Day One. Já em ritmo de Réveillon, chapeuzinho nos braços do universo WWE Riddle. E até o víbora Randy Orton parece feliz essa noite. Eu diria, né, o último RAW de 2021, como passou rápido esse ano. O que dizer, Roberto? Vai com Deus 2021. Tchau. E venha 2022. Com alegrias, com saúde, com a volta das coisas que tanto amamos.